Trabalhadeira. Aqui é o meu antes, meu guarda-roupa. Depois eu vou mostrar como ele ficou já arrumado, o meu depois. Esse aqui também eu vou organizar mais. E esse aqui, o meu antes. Depois eu vou mostrar como ficou depois, né? Bom dia. Depois que eu falei que ia mostrar para vocês, já arrumado. Aqui, tá tudo arrumado. Feliz Dia das Mães, feliz domingo. E a cama arrumada. Bom dia, se inscreva no meu canal. Tchau. Agora eu tô varrendo pra poder passar pano. Hoje é o dia da. Olha como tá aqui. Hoje é o dia da faxina. Aqui eu tô passando pano. Fica limpa a cozinha. Passei pano já. Tarefa do dia. E o arroz, aqui é o arroz do meu pai. Feijão. Fazer a carne ainda. Daqui é um suco caprichado de goiaba que eu vou fazer. Pronto, aqui é o suco. Vou colocar nessas garrafinhas. Pense como ficou saboroso. Consistente. Aí o suco já pronto. E ali o arroz e o feijão do meu pai. E o meu tá no fogo. Tarefas de casa. Meu dia a dia. Aqui é o ensopado de carne moída, batata e quiabo. Coloquei alho, cebola, coentro, cebolinha, colorau sem sal, pimentão, um pouco de vinagre para sair aquela baba do quiabo. Coloquei um pouco de óleo e vou deixar por 10 minutos. Depois, como eu já falei, eu coloquei a carne moída e a batata e o quiabo. Se inscreva no meu canal. Tchau. Terminar o cardápio do almoço, as tarefas de casa, meu dia a dia. Essa é a salada que eu fiz. Estão vendo já, né? Coloquei tomate, abóbora, couve. Está caprichada. Se inscreva no meu canal.